E fala galera do canal Yuri Games Henrique, tô trazendo mais um vídeo pra vocês, pessoal. A gente vai estar jogando essa motinha bem louca aqui. E vamos lá. Não sei jogar. Eu não sei jogar. Pessoal, a gente vai ficar o vídeo inteiro assim, comigo morrendo. Pessoal, se gostarem de ver o Atrapalhado aqui se ferrar, deixa o Este vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado, tchau.